Vocês entendem como que vai ficar, vocês, fãs da Loud, da PEN, da INTZ e da Red, vocês entendem como vai ficar os confrontos dos playoffs, né? Tipo assim, eu quero só conversar rapidamente com vocês sobre isso. Essa daqui é a tabela. Esse é o top 6. O top 1, ele escolhe com quem ele joga. A Red vai escolher entre PEN, Loud e INTZ. A Red precisa escolher INTZ, até porque desses três, a INTZ, em teoria, é o mais fácil para a Red, o confronto mais fácil. Então a Red pega INTZ e a PEN pega Loud. Olha os confrontos disso daqui: Red contra INTZ, PEN contra Loud e Flux contra Cade. Isso é literalmente os três melhores confrontos que poderia ter desses playoffs. Só aconteceria alguma coisa se a Red perdesse o primeiro lugar. Daí a PEN poderia escolher INTZ e seria PEN-TZ e Loud contra Red, possivelmente. Tá ligado? Quem ficar em primeiro aqui vai escolher, perdão, a INTZ. Tá ligado? Eu acredito que essa INTZ, eu acho que a forma que tá aqui é maior probabilidade que deva terminar. A Fúria pega Cade, a PEN pega Liberty, um ponto para a PEN. A Red pega Lois, um ponto para a Red. Ou seja, PEN e Red pontuam aqui, Flux pontua e INTZ aqui vai depender, né? Vai depender, aí tem que ver. Domingo, Loud pontua e INTZ pode não pontuar. Kabum pontua e Red pontua. Bem facinho, tá ligado? Então, em teoria, PEN e Red saem 2 a 0. Fluxo e Loud não é certeza, porque eles pegam INTZ, tá ligado? E daí vamos ver bem exatamente como vai ser, como estará o nível dessa INTZ. Gente, a PEN pega Kabum e ganha, a Red pega Cade e ganha, a Flux pega Kabum e ganha, a Red pega Lois e ganha, a PEN pega Liberty e ganha. Qual que é o mistério? A Aegis falou que ia escolher a Loud? Mentira, fique. Qualquer time que terminar em primeiro lugar vai escolher o quarto lugar. Porque, tipo assim, independente de qualquer estratégia, de qualquer coisa, o primeiro vai sempre escolher INTZ. A única chance do primeiro não escolher INTZ é se a INTZ terminar 0-2, o que pode acontecer, e o Fluxo ir para o top 5. E para o top 4, perdão. Essa é a única forma do top 1 não escolher INTZ aqui e escolher o Fluxo. Mano, o playoff ele vai estar tá muito, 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 muito da hora.